só, me conta uma coisa. Eu quero saber de você se você tá feliz com a imagem que você tá passando pras outras pessoas. Será que, por exemplo, no Instagram, no Facebook, você postou uma foto, aí você quer passar uma imagem para as pessoas que estão vendo aquela foto. Será que está dando certo? Será que aquela foto corresponde ao que você é realmente? É por isso que a gente vai falar agora sobre visagismo. Eu estou recebendo aqui, muito obrigada pela presença de vocês, a Ruth Damares, ela é hair stylist, e o Maurício Morelli, que é cabeleireiro visagista. Muito obrigada pela presença de vocês. Que bacana falar desse assunto, que muito me interessa, porque a gente erra muitas vezes por falta de informação. Porque acontece justamente isso, de você querer passar uma informação com a sua imagem, mas às vezes não está correspondendo. É isso que acontece? Exatamente. É, muitas vezes até de uma forma negativa. As pessoas olham e falam, nossa, eu tenho uma cara de bravo. E eu não queria transmitir isso. Né? Tá. Então nós trabalhamos a adequação da imagem. E não só para que os outros vejam uma imagem bonita, porque muito importante é como você se vê, é como você se sente. Fato, né? Por exemplo, aquele dia que você está com uma roupa super bonita, você se olha e se sente linda, linda, né? Linda, é verdade. E, consequentemente, a sua postura muda também. Você se sente mais poderosa, mais firme, né? É verdade. E quando a sua imagem não está de acordo com o que você gostaria, muda também. A gente fica mais arcado, fica numa postura não tão legal. Então é importante expressar o seu melhor sempre. É autoestima, isso, né? Mesmo. Gente, é muito bacana a gente falar sobre autoestima. É, e assim, eu imagino, porque a gente vai mostrar aqui alguns personagens daqui a pouquinho. Mas eu acho que de uma forma positiva, nós temos os nossos personagens durante o dia também. Quando a gente acorda, em casa nós somos de uma forma, no trabalho também. Então, por exemplo, no trabalho a gente precisa passar uma imagem correspondente Sim. à nossa profissão, não é isso? É, no visagismo nós chamamos isso de máscara. Tá. Nós assumimos diversas máscaras para que a gente tenha uma vida social, para que a gente tenha uma vida no trabalho. O comportamento, ele muda conforme o nosso dia a dia, né? Hoje nós estamos num programa de televisão, então a gente tem um tipo de comportamento. No nosso trabalho, nós assumimos um outro tipo de comportamento, com a família, com o namorado. Então, esse comportamento, ele também é estimulado pela nossa imagem. E a cada dia, o visagismo, ele vem sendo mais conhecido, né? E eu acho muito legal trazer pro público em casa que o visagismo, ele já é utilizado na novela, né? Na produção de personagens, como a gente vai mostrar daqui a pouco, no teatro, no cinema. Então, nós também podemos assumir diversos personagens a cada dia da nossa vida. E sempre respeitando a nossa essência também, Exatamente. Né? Trazer esse personagem, mas isso não quer dizer que eu vou me transformar numa outra pessoa isso. completamente diferente da que eu sou. É valorizar a sua personalidade e revelar, né, quem você é. Muito bacana. Vamos ver, então, a primeira? A primeira atriz que a gente vai mostrar agora, que é ela, maravilhosérrima, que é incrível, que vai aparecer agora, olha só, é a Cláudia Raia. Né? Ela é, muito. Realmente, ela tá sempre com um visual diferente, mas isso que é bacana, a essência dela tá ali. Exato. Comenta um pouquinho pra gente sobre a Cláudia. Se a gente reparar ali, cada imagem dessa é um personagem diferente, tá. né? A primeira imagem da esquerda, ela tem linhas mais retas, cores mais fortes, cores mais escuras, que transmitem uma mulher de muita força, de muita determinação. É verdade. Então, o visagismo, ele é a interpretação emocional das linhas, formas e cores. Então, se a gente manipular as linhas, formas e cores de uma imagem, de uma pessoa, de um quadro, na arquitetura, nós alteramos o emocional da pessoa. Então, quando a gente se depara com a primeira imagem ali da Cláudia Raia, do lado esquerdo, nós sentimos um sentimento de força, de poder, né? Que tem essa composição das linhas retas e das cores mais escuras. E tudo isso conversando com o tipo de rosto que ela tem, que é um rosto Sim. mais alongado. Então, o desenho do nosso rosto vai dizer muito das outras coisas que a gente tem que fazer. Cabelo, maquiagem. Isso, ele revela sobre a nossa personalidade. Tá. É possível descrever... Nossa, inúmeras qualidades e defeitos da pessoa, somente analisando as linhas e traços do rosto dela. É mesmo? Exatamente. Gente, que interessante isso. Então, só de olhar o formato do rosto, você já pode dizer muita coisa dessa pessoa. Isso, isso Olha, mesmo. Maravilhoso. Tem mais uma atriz, vou mostrar. Mais uma, que é a Débora Seco, também. Olha, essa também é mega camaleoa. Ela é. Sempre de um jeito diferente. Ela é. Então, nessa primeira foto, ela tá com o cabelo bem curtinho. Isso, é um cabelo mais curto,
um cabelo, o Joãozinho, né? O famoso Joãozinho. Que é um corte que, naturalmente, uma mulher que faz um Joãozinho, ela quer transmitir essa força, essa credibilidade. Tá. Isso é natural, né? É um cabelo com muita força. No seguinte, não somente o cabelo, mas tanto a roupa, você percebe uma estampa mais romântica, né? Uma coisa mais dócil. Então, é o que cada imagem transmite. No seguinte, você vê que é um look um pouco mais descolado, com formas geométricas no cabelo, que faz com que você enxergue essa mulher dinâmica, moderna. Tá. Então, o que nós analisamos no visagismo? São linhas e formas. As linhas e formas é o que define cada traço, cada temperamento, cada força. Entendi. Entende? Isso pode mudar também, né, Maurício? Por exemplo, eu tô numa fase que eu tô me sentindo mais expansiva, eu tô numa outra fase que eu tô me sentindo mais séria. É por isso que a gente tem todas essas mudanças, muitas vezes, no nosso visual ao longo da vida? Sim, existe a necessidade emocional, né? Uma das técnicas que nós utilizamos, nós analisamos o momento emocional que a pessoa está. Tá. Como que ela gesticula, como que ela se porta, como que ela anda. Então, a cada fase da vida, a gente precisa, sim, expressar aquele momento, né? O momento onde você está mais focada no seu momento profissional, você precisa de uma imagem que transmita credibilidade, que transmita respeito. Numa fase que você está mais amorosa, na fase da conquista, talvez uma imagem que transmita um pouco mais de sedução, que transmita uma mulher mais livre. Existe um sentimento emocional que muitas mulheres não percebem, que é após o casamento, muitas querem cortar o cabelo. E isso é inconsciente. Porque é uma nova fase emocional que ela assume. Então, quando ela corta o cabelo mais curto, ela mostra que hoje ela é uma mulher que está mais reservada. E acho que é o contrário também, né? Quando acaba o casamento, também acho que deve ter uma vontade de uma mudança, de uma outra fase. É um dos primeiros sentimentos da mulher emocional, né? Nesse final de um relacionamento, é a renovação visual. Olha que interessante. Ela muda o cabelo, ela corta o cabelo, ela muda as suas vestimentas, ela começa a se maquiar mais, a se produzir mais. E tudo isso é inconsciente. É uma necessidade interna que acaba indo para a parte externa, né? Tem mais uma atriz incrível e maravilhosa para a gente ver em três personagens diferentes, que é a Giovanna Antonelli. E na primeira ela está mais descolada e moderna, não é isso? Isso mesmo. Ali ela está com esse look de descontração e, novamente, brincando com as linhas e formas. Tá. Por exemplo, tem as listras, que são listras de força, que transmitem uma coisa mais séria, mas o óculos é inclinado. Tá vendo? Assim como o cabelo, que tem uma forma um pouco geométrica, principalmente brincando com as cores. E na seguinte, entra com essa proposta mais romântica, mais sedutora, né? As ondas, elas são leves. Assim como a forma do corpo da Entendi. Mulher, a forma dos olhos, isso é leve, traz suavidade. Quando você olha para uma coisa reta, é algo forte, é algo imponente, independente do que quer que seja. Quando você olha algo inclinado, é dinâmico. E quando você olha algo curvo, leve, isso se torna leve e suave. Então é isso que nós fazemos para analisar o corte de cabelo adequado, a maquiagem adequada para a pessoa. Entendi. Tem uma foto que traduz bem o que você está falando, olha só. Também. Vamos dar uma olhada nessa foto? Aí, explica pra gente. Bom, essa foto ela está representando os terços do rosto. Tá? O terço superior, o terço médio e o terço inferior. Fala, Maurício, explica aí. O nosso rosto ele é dividido, né, em seções onde nós fazemos as análises. Então, sempre que a gente olha para a testa de uma pessoa, a testa representa o intelecto dessa pessoa. Tá. Como que ela forma os seus pensamentos, como que o emocional comanda o processamento dos seus pensamentos. Por isso que a franja interfere muito em como o emocional da mulher vai processar os seus pensamentos. Aquela franja pesada que acaba cobrindo toda a testa faz com que a mulher passe a tomar suas decisões mais emocionais do que racionais. Gente, muito interessante incrível isso, né? Não é só cortar muito um cabelo, legal. Não. É uma análise real da pessoa. É impressionante. Muito bacana. Então, se eu quero, também vai do que eu quero passar, não? Também, né? Por exemplo, que você se eu quero passar essa imagem de mais intelectual, isso. É bom não cobrir a testa com a franja. Isso, é sempre bom deixar a testa em evidência nessa situação. Então, testa intelectual, aqui ação. E aqui parte de imposição também. A gente consegue perceber o queixo. Queixos geralmente muito projetados
são de pessoas que às vezes mandam um pouquinho mais. Tá, sabe? Entendi. Como o antigo faraó. Entendi. Olha só, gente, é impressionante. Isso. Então, analisando essa imagem que a gente está vendo, vocês analisam isso também na pessoa, para a partir daí você entender o que ela precisa e o que ela quer. Isso. Não só o que ela quer, mas com o formato do rosto que ela passa. É isso? Sim. Nós fazemos as análises para conseguir determinar o seu comportamento, a essência dessa pessoa. Tá. E analisar também num bate-papo, numa consultoria, o que ela deseja expressar. Tá. Qual momento da vida ela está, o que, ela deseja passar para a sociedade, para a família e para as pessoas com quem ela convive. E no trabalho, principalmente, né? É verdade, porque a gente sempre busca, né? Isso. Um crescimento profissional também é interessante. Ou alguém que está buscando um relacionamento, uhum, também, é interessante focar nessas fases da vida, né? Vamos fazer o seguinte, vamos para a nossa modelo? Que ela está esperando, que a Isabela Leonel já está ali sentadinha. Vamos vir para esse lado de cá, que a gente vai mostrar na prática. Tudo bem, Isabela? Bem-vinda. Tá linda demais. Dos dois lados, a gente tem aqui, olha, duas Isabelas para a gente analisar. Conta para a gente. O legal da gente entender é assim, quando nós olhamos para uma pessoa, em menos de um segundo, o nosso emocional já cria o julgamento. Né? Tá. Já teve aquela pessoa que você olha, você tem um sentimento, ah, essa pessoa ela é mais bacana, essa pessoa é mais simpática. Peraí, em menos de um segundo, o nosso emocional cria o julgamento. Faz uma análise. Ele faz toda a somatória das linhas, formas e cores que ele faz a leitura na imagem. Tá. E cria esse julgamento emocional. Né? Entendi. Então a gente montou aqui dois estilos de cabelo para que a gente analise o que você gostaria de transmitir para as pessoas que você se relaciona hoje. Então, olha, desse lado de cá ela tá com umas ondas. E a maquiagem tá diferente também? A maquiagem Sim. tá igual? A maquiagem também tá diferente. Também. Desse lado de cá. Então tá, a gente começa por esse lado, pode ser? Pode ser. Das ondas? Bom, o que nós procuramos representar aqui e mostrar para vocês. Nós também podemos manipular a nossa imagem de acordo com o que você quer transmitir. Tá. Nós fizemos a análise dela e ela tem dois temperamentos. Todo mundo tem a mistura de temperamentos. Certo. Né? Tem momentos em que você está mais descontraída, mais séria. Nanana. E ela tem o temperamento da descontração, que é um temperamento da alegria, de ser extrovertida, comunicativa, tá. festiva. E ela também tem um temperamento muito forte. Muito sério, determinada, persistente. Ah. Tô te contando pra todo mundo. Tá abrindo pra todo mundo, agora todo mundo já te conhece. Agora todo mundo já conhece. O que acontece? Essa leitura nós fazemos através da linha do rosto, que de forma holística mesmo, nós que já temos uma certa experiência com isso, olhando, conseguimos identificar a personalidade da pessoa só de olhar pro rosto dela. Tem até um sulfite que a gente tem ali, que a gente pode tampar um tem, lado do outro. Pode, exatamente. A gente pode fazer isso, Isa? Vamos lá. Vamos lá. Ó. Neste lado aqui, você consegue me ajudar a segurar claro. Aqui um pouquinho? Aqui, vamos usar a apresentadora. Já comigo. Olha só, esse lado é um lado de mais poder, algo mais dinâmico. Feche os olhos um pouquinho. O delineador dela é inclinado, então ele faz uma linha inclinada, ele faz uma linha dinâmica. Tá. Olha aqui. E o ondulado é super sedutor, né, Ruth? Além de ser sedutor, é verdade. É dinâmico. É romântico, né? É sedutor. Isso mesmo. Lindo demais. Agora vamos para o outro lado. O outro lado. Que ela tá com o cabelo liso agora e a maquiagem também diferente. Isso mesmo. Esse lado é um lado mais sério. É um lado com linhas que determinam um pouco mais de força, até mesmo para trabalho. Olha como você consegue valorizar um pouco mais essa imagem, dependendo do segmento dela. Tá. Né? Por isso que é muito importante você saber qual o segmento de atuação. Gente, demais. Quando você dividiu o rosto com esse sulfite, deu para ver exatamente esse efeito. Mesma coisa, o delineador. Olha lá, o delineador é mais reto. E se você observar, aqui ó, as sobrancelhas também. Tem linhas um pouco diferentes. Olha, é verdade. Esse lado aqui, ó, é um lado mais inclinado. Tá. E nós fizemos isso usando as linhas e formas naturais do rosto dela. Porque todos nós temos um lado mais sério, um lado mais sério e outro diferente, né? O rosto é diferente um lado do outro. Aliás, o corpo inteiro é assim, Exato. Né? Um lado sempre diferente do outro. E você acompanhou essas linhas, Acompanhamos essas linhas. Geralmente, o que nós fazemos, né? Em casa, tentamos harmonizar. Então, você pode valorizar um lado
que você mais deseja revelar. E na cor do cabelo? Isso também influencia muito, né? Por exemplo, eu quero cabelo vermelho, marrom, loiro, castanho. Isso vai influenciar também? Muito, né? As nossas emoções, elas estão diretamente ligadas à cor também, né? Até o nosso sentimento diário. Aquele dia que você acorda, que você não está muito bem, que você acaba colocando uma roupa preta, na verdade, a gente deveria processar isso de uma outra forma. Vamos colocar uma cor vibrante. Para quê? Para exaltar o seu sentimento, para vibrar a sua emoção e te deixar mais alegre. Entendi. Que nem o cabelo da nossa modelo, é um cabelo loiro, né? Que mostra suavidade, delicadeza, que traz a leveza. Já os cabelos escuros, as morenas, transmitem mais força, mais poder. Nós temos as mulheres que transmitem muita vibração, que são as ruivas, os cabelos mais avermelhados. E a cor do cabelo também interfere diretamente no comportamento da pessoa. Como assim? Vamos supor uma pessoa que está num momento emocional muito abalado. É. Se ela usa o cabelo muito escuro, ela pode se sentir mais triste. Olha ela só. Precisa trazer um pouco de luminosidade, um pouco de nuance para esse cabelo. Porque a gente se sente como a gente se vê. Se você se vê fria, se você se vê negativa, com cores muito introspectivas, o seu emocional se retrai. É perfeito isso que você falou, porque já aconteceu comigo, acredito que aconteceu com muitas pessoas, de repente num dia que a gente não acorda tão bem emocionalmente, mas você fala assim, não, quer saber? Vou colocar uma roupa legal, vou me arrumar, vou passar um perfume, vou pôr uma bijuteria, enfim. Aí você se arruma e aí ao longo do dia parece que aquilo te estimula e aí vai mudando a parte interior também. Olha só que incrível isso. Que fique claro que o cabelo escuro não é negativo, tá? Não tá, é isso que entendi. Nós estamos falando. Não, entendi, mas é um pouco inconsciente isso, também, né? Isso mesmo. Ele transmite força, então em alguns momentos da vida, inclusive, é necessário escurecer um cabelo. De repente, uma raiz um pouco mais escura, que traz mais força para a mulher e não deixa a pele monocromática. Entendi. Né? Quando, por exemplo, no caso da nossa modelo, se você coloca ela inteira loira assim, nós acabamos apagando um pouco o rosto dela. É verdade. Não valoriza tanto a imagem porque ela acaba ficando monocromática, tá vendo? Ó? E a pele dela é um pouquinho amarelada. Então, quando nós usamos o fundo mais escuro para ter contraste, a gente traz mais força para essa imagem também. Muito bacana. E acessórios? Também influencia? Os acessórios também influenciam. Nós podemos usar os acessórios para favorecer. Por exemplo, quando você coloca um acessório com uma forma inclinada, ele é dinâmico. O mesmo acontece com roupas, formas geométricas. Isso que você está usando é dinâmico. Ah, entende? Isso aqui também. Também é. Quando nós estamos com um blazer, por exemplo, algo reto, é forte, é sério. Mesma coisa com um brinco quadrado. Entendi. Então, o redondo, por exemplo, ele é um pouco mais romântico, mais delicado. Pérolas, por exemplo, acabam deixando um look bem romântico, é suave, verdade. Delicado. É super romântico. Isso pode ser bom ou pode ser ruim. Para quem transmite uma cara de boazinha, de repente, demais. Entendi. E se incomoda com isso, evite as pérolas. Entendi. Opte por acessórios mais quadrados. Tem perguntinha do público. Vamos dar uma olhadinha, olha só. É a Rafaela, um beijo para você. Para um primeiro encontro, vocês têm uma dica? Adorei. Tudo depende do que ela realmente quer transmitir com a imagem dela. Essa é a principal questão. Tá. Então, assim, eu quero transmitir uma mulher um pouco mais séria, ou eu quero ser mais descolada. O que você quer transmitir com a sua imagem? Vale para uma entrevista de emprego também. Exato. Sempre tem que refletir nisso. Muito bacana, gente, eu tô impressionada. E o visagismo é o estudo de tudo isso, porque não é uma coisa só, né, Maurício? Você tem que fazer tudo, é o tom de pele, é o tipo, é o formato do rosto, é a cor do cabelo, é o que a pessoa é o que a pessoa quer passar. É muito amplo. O visagismo, ele é a interpretação emocional, né? É a arte de criar uma imagem que revele as características físicas e as qualidades interiores de uma pessoa. Tá. É analisado a parte física, a parte interior e o seu momento. Mas o principal papel do visagismo, para que as pessoas entendam, é fazer com que a pessoa tenha uma imagem que expresse o seu ser. Que muitas vezes nós copiamos uma modelo, o cabelo de uma atriz, ou um cabelo que está na moda, e deixamos o nosso estilo e a nossa personalidade de lado. Então, o visagismo, ele vem para fazer com que as pessoas expressem o seu estilo, sem regra, sem padrão, sem fórmula. A partir do momento que nós seguimos uma fórmula e um padrão, deixa de ser respeitada a personalidade do indivíduo.
Por isso que, assim, claro, essas dicas foram fantásticas e eu sei que você aí de casa já vai colocar algumas coisas em práticas ou mesmo pensar um pouco mais nisso, né? Quando você resolver mudar de visual, você começar a pensar formato de rosto, como é o meu, como é o meu jeito de ser, o que, que eu quero passar. Então isso é muito bacana, essa dica de hoje, mas sempre é bom procurar um profissional que aí sim vai fazer o serviço completo, né? Isso vai ficar muito bacana. Eu quero muito agradecer a todos vocês. Foi um prazer. Muito obrigada, foi um grande prazer. Ruth Damares, que é hair stylist, e o Maurício, e visagista também, e o Maurício Morelli, que é cabeleireiro visagista, a nossa modelo Isabela Leonel. Vou passar aqui também, olha, os agradecimentos ao Salão Vis Cabeleireiros Visagista. Um beijo para todos vocês. Quer seguir a Ruth? Arroba ruthdamares.hair ou arroba ruthmauriciomorelli. Gente, obrigada. Beijo para vocês. Agradeço. Até mais. E eu também, gente, vou me despedindo de vocês.